ponto 10 quer dizer o seguinte: você dilui o glacê real e faz um teste para saber se está ou não na condição de glacê fluido. Este teste é feito assim: depois de diluir o glacê até a sua consistência chegar próxima da desejada, coloque uma gota grande, uma meia colher mais ou menos, sobre uma mesa. Espere alguns segundos até que ela se estabilize para colocar uma gota menor do mesmo glacê sobre a primeira e contar até 10, assim: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Durante o tempo em que você estiver contando, as gotas de glacê deverão se unir, mas a base não poderá ser expandida. Esse é o glacê fluído no ponto 10.